beleza? E aí, Caio, beleza, mano? Pô, que cara de acabada é essa, mano? Nada não. Ficou jogando videogame a noite toda, né? Tô ligado. E aí, galera, tudo bem? Dei uma passadinha rapidinha, só pra ver umas coisinhas. Tenho que voltar pro trampo já, inclusive. Meu Deus, que carinha de acabada é essa? Você veio direto pro trampo, foi? Ficou jogando a noite toda, né? Ah, vamos se fuder, cara. Pô, vocês estão ligados naquele óculos de realidade virtual? Uhum. Deitado que passa na TV? Então, comprei um irado, mano. Porra. Caralho, que foda! Eu vi que ele é super realista mesmo, né? É, mas custou caro, né? Ah, me chama pra jogar isso aí mais tarde, o que, que você acha? Chamo, mano, mas se pagar, né? Bora trabalhar? Bora, bora. Beijos, beijos, galera. Bora. Tchau, tchau. Peraí, meu, nem estiquei aqui. A galera vai entrar. A gente roubar tudo aqui. Vamos aí. Da pipoquinha. Pipoquinha aí, tá louco? Arruma disco aqui. A gente precisa organizar as coisas, cara. Claro, mano. Pelo amor de Deus. Tem que vender tudo. Não, um tá no samba, outro tá no Beatles, outro tá no Ronivaldo, pipoquinha. Jazz aqui. Tá tudo errado. Beleza? Tudo bem, gente? Sejam muito bem-vindos. Fica à vontade aí, se precisar de ajuda. Boa. Beleza? Obrigado, viu? Parabéns pela escolha. Valeu, gente. Obrigado, valeu. Valeu. Fala, parceiro, beleza? Ô, tem alguma encomenda aí pra mim, mano? Aí. Uma caixa, deixa eu ver. Isso aí. Isso aí, né? Tudo bem, beleza? Tem que assinar aqui, né? Ah, é verdade. Bora lá. E o jogo aí, tá bom? Ah, tá. O Santos tá foda. Tá sempre, né, mano? Sim. Aqui, né? Valeu, mestre. Até mais. Alô. Tamo junto. Caralho. Mano, que irado. Uau. Uou, foda, mano. Olha isso. Caralho, que liga, será? Deixa eu ver o manual disso. Atenção, carregar 100% antes de usar, certificado de garantia. Carregar 100% antes de usar. Aqui, cadê a QR Code? Aviso. Esse jogo busca perfis de pessoas reais em redes sociais. Para melhor imersão, responda todas as perguntas com maior precisão possível. Tá, bora lá. Vamos responder. O que te faria feliz nesse momento? Sei lá, uma breja. O que você mudaria na sua vida? Trampo que me desse mais grana. Se você pudesse escolher seu futuro, o que você escolheria? Acho que viajar pelo mundo. Ter uma mina firmeza, sei lá. Você quer encontrar um amor. É, seria da hora. Seria da hora. Qual a mulher ideal? É, tatuada, que dê pra sair, uma a um, transar. Pode ser até uma modelo. Fechou, é isso. Bora! Ah, vamos ligar isso aqui, né? Uou. É, metade. Dá pra usar. Vamos ver. Bora! Caraca, isso parece uma balada, mano. Isso, caralho. Mano, ele é interativo, olha isso. Yeah. Olha só pra essa garota com a feição natural. Dona da porra, todo mundo é o seu quintal. Sempre de cara fechada, ela tem cara de mal. Mas quando ela sorri, saiba que é um bom sinal. Conquistou seu próprio espaço, leva sua vida no compasso. Não quer perder tempo com o papo de algum cabaço. Não liga pro que eu tenho, ela só liga pro que eu faço. E quando olho pra ela, eu fico bem. Bebendo seu drink, ela mantém. Fica, sobe e desce, ela não liga, ela é o trem. Olha essa bandida, autoestima que ela tem. Mas se eu fosse ela, eu tinha autoestima também. Confesso que ainda tô com receio, oh, oh. Thiago tá com medo porque veio, oh, oh. Eu vou acelerar que eu tô sem freio. Sou tipo Sérgio Ramos, dou no meio. E quando olho pra ela, eu fico bem. Ela não deve nada pra ninguém.
os caras chegam nela, ela dá moral pra ninguém. Incrivelmente eu tô pensando em chegar também. E quando olho pra ela eu fico bem. Ela não deve nada pra ninguém. Os caras chegam nela, ela dá moral pra ninguém. Incrivelmente eu tô pensando em chegar também. Chamou pra ir, lógico que eu vou colar. Fui ouvindo o teto atrás do volante do Jaguar. Fica tranquilinha, amor, faz o que quiser se pá. Que o vidro é G5 e pô, ninguém pode te filmar. Maravilhosíssima, e ela cai na piscina. Doida pra me instigar, nem se faz de timidar. Ela não sai de cima, sei que eu posso te ensinar. Eu já sei chamar no grau, e ela gosta de empinar. Critica meus animes, mas cai no meu genjutsu comprime. Curti Vinicius, com Coca-Cola e balas fine. Eu toco a bola, é tic-tac, brasa, calma e jeans. Que raba gigantesca, ela só pode tá no Guinness. Confesso que ainda tô com receio, oh. Thiago tá com medo porque veio, oh. Eu vou acelerar que eu tô sem freio. Sou tipo Sérgio Ramos, dou no meio. E quando olham pra ela eu fico bem. Ela não deve nada pra ninguém. Os caras chegam nela, ela dá moral pra ninguém. Incrivelmente eu tô pensando em chegar também. E quando olho pra ela eu fico bem. Ela não deve nada pra ninguém. Os caras chegam nela, ela dá moral pra ninguém. Incrivelmente eu tô pensando em chegar também. Minha agora, podia colocar essa porra pra carregar. Caralho. Não. Não. Mano, essa mina existe. Caralho. Olha isso, mano.